muito alta, Jô. E, cara, tem que dar mais. Traz aquela invenção sua aí pra nós colocar aqui pra ficar mais baixo. Você consegue trabalhar aí ou tá muito encostado na parede? Tá muito encostado, tá muito mais distante, né? Então pera aí. Pera aí que eu vou te alcançar a invenção aí. Desce aí pra você colocar ela pra nós. Essa é a invenção, Jô. Neguinho. Aí, neguinho. Só subir agora e ser feliz, ó. Olha, pessoal, olha que top. Agora dá pra trabalhar, ninguém? Opa, você faz manutenção aqui, ó, pregando essa rapinha, ó, giratório. Olha que top, pessoal, essa ideia. A ideia de fazer um descanso. Agora fazer mais uma pauta de escada e fazer um andaime. Tá mesmo, vai botar. Não, meu neguinho, não, meu neguinho. Pô, tá ruim, cara, tá ruim de furar isso aqui, ó. Tá doendo as pernas aqui, ó, fica ruim aqui embaixo. O que que tá ruim, meu neguinho? Tá ruim aqui, cara, tá ruim. Assona o gênio aí pra ver aqui pra nós aqui. O que que você quer? Rapaz, vê o gênio aqui pra ver alguma coisa aqui pra nós aqui, ó. O que que você quer que o gênio faz, neguinho? Faz uma invenção aí pra mim, cara. Senão não tem jeito, dá dor na coluna aqui, ó. Fica ruim pra me tirar, rapaz, ó. Faz uma invenção aí, ó. Vê que você veio pra mim, ó. Porque, ó, a cabeça tá aqui, não vai dar riba, ó. Pera aí, então. Qual que é a invenção? E chegou, ó. Ô, beleza, ó. Olha aí, ó. Aí sim. Nunca mais você vai ter dor nas costas, hein, neguinho? Ô, louco, pô. Essa é a hora agora, rapaz. Mas pra sentar? É, ué, senta aí. Ué, de que jeito, nego? Aí. Será? Ah, mas aí lá em cima. Não, agora você olha os ganchos aí, ó. Você é desenvolvido direto da NASA pra você, neguinho. Pra que serve? Então, né? Pra que serve isso aí, neguinho? Rapaz, isso aqui é o seguinte, eu vou ficar de pé lá em cima dela e vou fazer o serviço geral, não vai ter mostra, mais nem mostra, aqui, mostra aqui embaixo como funciona melhor, ó. Primeiro mostra os ganchos. Ó, os ganchos aqui, ó. Assim, gato, ó. Sobe aí primeiro embaixo pra nós ver. Olha aí. E aí, neguinho, algum sofrimento ou não? Ah, louco, agora melhorou, hein? Sem falar que vai ficar longe da parede, né? É. Tá, agora vamos lá pro teu serviço, você tava sofrendo. Então, vou jogar ele aqui agora, ó. Coluna agora eu acho que eu não vou ter mais, que agora vai alinhar. Olha aí, neguinho. Oh, agora ficou bom, hein? Tô acima da altura pra fazer o serviço certo. Aí eu tô aqui com a furadeira, agora eu vou furar, né? Você reparou que ela fica meio afastada aí da... É, ô louco, fica tranquilo aqui pro cara trabalhar, dá, tá legal. Dá uma pulada aí pra ver se... Oh. Olha aí, pessoal. Tranquilo, oh, isso aí mesmo. Faz o furo então, neguinho. Fazer esse banquinho para duas escadas e mostra como funciona. Ó, você vai pegar uma tábua de uma escada para outra, ó, e você vai fazer isso, ó. Ela vira um andaime, ó, ok? Só que como vai ter duas escadas, você pode trabalhar tranquilo, ó, ó lá, ó. Ela vai virar um andaime com duas escadinhas, beleza?